Galerinha, o Gabigol falou sobre seu futuro e se ele fica no Flamengo ou não na entrevista após o jogo entre Flamengo e Criciúma, onde ele acabou fazendo um dos gols que deu a vitória do Flamengo. Nesse vídeo vou mostrar a entrevista completa para vocês, não se esquece de deixar o seu like e vamos pro vídeo. Aqui no gramado do Mané Garrincha, não é a primeira vez. Queria saber qual é a sua sensação de decidir novamente um jogo, você que sempre vem buscando espaço nesse time do Tite. Também saber como é que foi a sua conversa ali com o Pedro para você bater o pênalti. Fica, Gabigol. Muito feliz pelo carinho da torcida. Em todos os lugares onde eu vou, sou muito bem recebido. A torcida do Flamengo é algo maravilhoso comigo. Nunca esperei ser tão acarinhado assim em todos os momentos, momentos bons e também os ruins. Tenho tentado buscar meu espaço, treinado bastante. Claro que tenho tido muitas poucas oportunidades. Eu acho que meu último jogo como titular fazem 5, 6 meses. E isso é muito difícil. Às vezes não tem entrado, às vezes tem entrado. Mas como sempre, tentando dar meu máximo, ajudar o Flamengo, que eu mais quero. E como falei, muito feliz de fazer gol, que é um lugar especial para mim, onde foi minha estreia contra o Flamengo. Então é sempre muito especial fazer gol pelo Flamengo. Você falou depois do jogo contra o Fortaleza sobre a sua situação, do seu contrato que vai até o fim do ano. Você disse que fica até o fim do ano no Flamengo e que depois o seu futuro está em aberto. Qual é a sua vontade nesse momento? Olha, a minha vontade todo mundo sabia, sabe? Foram acordadas muitas coisas que não foram cumpridas. Não agiram de uma maneira boa, na minha opinião, com o ídolo. Mas como eu falei, as coisas estão em abertas. Tudo pode acontecer, mas como eu falei na última entrevista, o que eu tenho que tentar fazer é me dedicar ao máximo nos treinos, isso nunca faltou, buscar meu espaço e tentar sempre voltar a ter ritmo de jogo, voltar a ter minutos para eu poder desempenhar meu futebol, porque a minha confiança é muito grande em mim, eu sei o que eu posso entregar, eu sei o que eu posso fazer. Então, é continuar assim, treinar bastante e ajudar o Flamengo. Olha, no último jogo você comemorou, mas o gol não valeu. Sua comemoração foi muito efusiva, você até demorou para perceber que tinha sido anulado e agora comemorou e valeu. Você acha que você está merecendo uma vaga nesse time titular no Tite? Isso não sou eu que tenho que falar. Nosso time é um time muito qualificado, é um time com grandes jogadores, jogadores de seleções. Tem o Pedro, artilheiro do Brasil, o Arrascaeta na seleção. Todos os atacantes estão entrando muito bem. Até próprios meninos, né? O Lohan, o Matheus Gonçalves, quando tiveram a oportunidade, foram muito bem. Então, o que eu tenho que fazer é trabalhar e o resto só com meus pais, com meus empresários. E, na verdade, também curti bastante, porque eu estou muito feliz em estar no Flamengo. E a torcida comigo é sempre muito bacana. Então, é trabalhar e jogar bastante. A última. Só mais uma. Você já tinha visto um pênalti desse? Nunca tinha visto, mas eu acho que a regra, o árbitro fez muito certo e que bom que eu estava no campo para bater o pênalti. Então, eu sempre quando estou no campo com o Pedro, sou eu que bato, mas sem polêmica nenhuma quanto a isso. É importante o Flamengo vencer. Obrigada, Gabigol. Volto com você, Luiz. Valeu, Sofia. E agora nós vamos...